Lucia, vou fazer um vlog rapidinho aqui para vocês nessa terça-feira, dia 26 de maio aí, tá bom? Hoje é minha folga, né? Como vocês sabem, tô cozinhando na cozinha do hospital. Termina amanhã meu mês lá, pessoal. A menina que é da cozinha vai voltar. E eu não sei para onde eu vou, mas aonde eu vou gravar para vocês e vou mostrar para onde eu vou agora de novo, enquanto as escolas e creches estão fechadas. Porque é assim, eles estão colocando serviços gerais aonde tiver trabalho, eles estão colocando que é funcionário público, tá bom? Não sei se eu vou varrer rua, talvez eu vou até varrer rua aqui na minha cidade, mesmo no meu patrimônio Mairá, tá? Se eu for varrer rua no lugar do rapaz que tá de licença, que eles deram férias, eu vou gravar pra vocês, tá? Vou mostrar pra vocês, tá? Eu varrendo rua, vou mostrar minha carriola, enfim, tudo. Enquanto as escolas e creche não voltam, né? Então eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo de almoço, tá? E vou mostrar aqui pra vocês também que eu tô já com um bolo de milho temperado ali pra assar, tá bom? Não sei, né, que dia que esse vídeo vai ao ar, que dia que eu vou editar, postar, tá bom, pessoal? Mas desde já já peço aí que vocês compartilhem, deixem seu comentário, tá? Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva pra aumentar a nossa família e Deus abençoe vocês todos e bora lá! Olha aqui, ó, já tem milho que eu casquei aqui. Aqui tem um coralzinho, pessoal, mas não foi eu que fiz, foi o vizinho aqui que fez, tá? E trouxe aqui pra mim, tá bom? Ó, aqui tem uma loucinha suja, ó. Meu liquidificador tá aqui, tá? Que eu vou bater. Ó, aqui a loucinha do café ainda, ó, meu coador. A pia tá assim, ó. Minha forma tá aqui untada. Meu bolo de milho já tá aqui, ó, temperadinho, tá? Que eu só tempero com óleo. É uma xícara de óleo, duas de açúcar, uma pitada de sal, tá, pessoal? Só é isso que eu tempero meu bolo de milho. Meu forninho já tá aqui já aceso. Cozinhei feijão hoje, ó. Vou mostrar o que eu fiz de almoço. Cozinhei feijão, aquela solinha ali é cebola que eu coloquei cheiro verde. Aqui tem um arrozinho já, ó, que eu fiz, meu esposo já tirou. Aqui, pessoal, tem uma sopa de mandioca que depois eu vou mostrar pra vocês, ó, que está cozinhando aqui com costela, tá bom? Eu tô fazendo uma sopa de mandioca. Olha o barulhinho da panela, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês. Meu filho não come sopa de mandioca, né? Com costela assim, que ele acha, ele não gosta. Então eu fritei umas linguiçinhas aqui pra ele. Aqui na panela tem dois pedacinhos de peixe, tá? Armal, frito, ó. E é isso aí. E vamos que vamos. Vamos que vamos, que eu vou aqui agora colocar esse... Vou ver se eu consigo colocar aqui, ó. Vou colocar esse bolo, que a gente vai assar esse bolo já já, pessoal. Tá? Esse bolo vai ter que ficar assadinho pra café da tarde. Olha aí, ó. Inclusive, vai um vídeo hoje, tá? No canal, tá, pessoal? Hoje é terça, eu vou editar hoje um vídeo. Não é esse. Esse eu não sei quando que eu vou editar. Mas vai um vídeo hoje no canal aí. Deixa eu ajeitar a forma aqui. Tá? Olha aqui, ó. Já coloquei nosso bolo de milho na forma. Vou fechar o forno agora e deixar ele assar aqui tranquilamente, tá bom? É isso aí, gente. Ó, não sei que dia que esse vídeo vai ao ar, tá? Tô cozinhando aqui a minha costela, depois eu vou mostrar pra vocês. Mas com certeza eu edito amanhã. E hoje já vai um no canal, tá? Hoje vai ter um vídeo no canal mostrando meu vlog de domingo, tá bom? Beijo e até daqui a pouco, esperar a costela cozinhar para me mostrar para vocês que costela maravilhosa com mandioca, gente. Oi, pessoal, olha aqui, eu vou mostrar a sopa para vocês já cozinhando. Gente, olha essa sopa com costela de boi, tá? Essa costela, gente, não tem quase gordura, tá? Eu compro aquela minga que não tem quase gordura, porque senão fica muito gordurosa. Olha essa, olha aí, gente, essa sopa. Coloquei cebolinha que eu trouxe lá da horta da minha mãe, tá? Olha aí. Olha essa sopa de mandioca. Meu pai do céu. Nossa, ficou muito boa, gente. Nossa, que delícia. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno vlog mostrando o que eu tô te fazendo na manhã de terça, até que hoje é dia 26 de maio, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, deixa, se inscreva no meu canal. É, comente aí o que vocês acharam dessa sopa de mandioca saindo fumaça. E venham comer comigo. Gente, aqui tá um frio que vocês não têm noção. Eu tô de tênis, tô de blusa ainda, tá? Porque tá frio demais, tá bom, gente? É isso aí. Um beijo grande. Fica todos com Deus.